Pronto, eu tentei, vai me dar o jutsu dela. Apareceu aqui o Kakashi Gain. Vai começar a missão para fazer, para pegar mais dois jutsus, que é o Haikiri e o jutsu do Azuma. Primeiro vamos vir aqui no centro. Vamos falar lá com o Azuma. Então vamos ter que falar lá com a garotinha da loja. Da loja ou não, nem sei que porra é essa aqui. Mas enfim. Vou falar aqui com o mercante. Vou começar a pegar um item que tá bem aqui. Vou falar com ele de novo. Fala novamente aqui com a garotinha. Agora eu vim aqui no item shop. Fala com essa garotinha aqui. Dessa vez vamos ter que falar aqui com a Sakura. E vamos ter que fazer o desafio da subida de árvore. Vou ter que estar derrotando a Sakura aqui. Vamos acertar essa carinha do Naruto. E aí eu mando pedra pra ela, né? Pra estar atrasando ela aí. Tem que ficar de olho porque ela também manda pra mim. É bem fácil. Pronto. Agora só falar com a garotinha lá de novo. Agora só voltar a falar com a Zuma. Ele tá comigo. Pronto, vou estar usando aqui a Kurenai. Condições: ganhar a batalha, derrotar o inimigo em 60 contagens e não defender os ataques do inimigo. Lembrando que eu ainda posso sumir, só não posso defender. Viado, me acertou. Essa mania feia que a gente tem de agarrar, cara. Pronto, deu igual queimado. Bom,
Pronto, peguei o jutsu dele. Agora vamos ao campo de treinamento. Vamos falar aqui com o Gai, vamos ter que fazer o exercício de novo, só que dessa vez eu vou cortar. Pronto, agora vamos ter que ir lá pra Raiden Forest. Vamos ter que fazer o desafio de subir em árvore e passar em um minuto. Eu vou estar cortando também. Não há necessidade de mostrar isso, né? Pronto, pessoal. A caixa vai me entregar o Chidori. Lembrando que esses jutsus, diferente do Naruto Ultimate Ninja 2, aqui alguns jutsus servem para apenas alguns personagens. Por exemplo, o Chidori, nem todos vão poder usar. Eu não sei quais são. Eu não sei de cabeça assim, a lista dos personagens que usam e que não usam. Agora vamos vir aqui para o Training Field. Primeiro vamos falar aqui com a Tsunade e o Senin. Antes de seguir a Tsunade, vamos falar aqui com o Gai e com o Lee. Vai aparecer a Kurenai, eu vou lutar com ela, e derrotando ela vai me dar o jutsu dela. Nessa luta aqui, a nossa velocidade vai estar um pouco diminuída, e a gente vai estar com status de peso leve. Significa que o personagem vai demorar muito a cair no chão. Então, usem personagens que não precisam sair do chão. Por exemplo, eu vou estar usando aqui o Itachi, porque esse status, cara, é muito chato. Deixa eu ver que jutsu eu vou usar aqui. Não, vou deixar esse de Tsukuyomi mesmo. E aqui, Chidori. Vai me acertar, não? Bom. Para. Se ficar aí é pior. Falei. Isso, vem lutar. Ah, passei direto. Caindo de Tsukuyomi. Esse Tsukuyomi dele é muito foda, cara. Pronto. Ainda deu pra brincar no Tsukuyomi. Agora vamos ter que lutar com ela novamente. Dessa vez é o mesmo esquema da luta lá com o Gai. Ela vai estar com a velocidade aumentada e a minha vai estar diminuída. Então vocês podem estar usando os mesmos bonecos que eu tinha citado antes, né? O Sasuke, um desses daqui do Sol, o Naruto, ou também o Itachi. Mesmo com a velocidade diminuída, pra ele não faz diferença. O cara é foda, né? Então vou usar o Itachi aqui de novo. Pronto, agora eu vou poder brincar no Tsukuyomi é bom, mas nem tanto, cara, porque eles demoram a cair no chão. Então é bom manter eles sempre no alto. Eu vou ter que contar de novo, porque esse jutsu dele é muito foda, cara.
Pronto. Agora sim, vamos seguir a Tsunade, que ela foi lá pra mansão. A mansão dos Kage. Vamos falar aqui com a Tsunade-sama. Agora vamos falar lá com a Shizune. Vamos escolher aqui a terceira opção. Agora vamos voltar de novo, só que dessa vez para falar com os Jounins. Vamos escolher a primeira opção. Falar com a Shizune novamente. Pronto, vai aparecer um pontinho laranja aí no mapa, como vocês estão vendo. Que é um pássaro que eu tenho que acertar ele. Então vamos subir aqui no telhado. Esse telhado aqui eu acho que fica melhor. Cadê ele? Essa parte é chatinha pra caramba, cara. Pega aí. Porra, não acertei, cara. Minha amiga não sobe mais, tem que esperar ele dar a volta. Porra, pensei que nem ia acertar, cara. Vamos pegar aqui, ó, essa caixa. Vai com a Shizune novamente. Vai aparecer a Tsunade. Ela vai me dar o Jutsu do Jirobo, que é a esfera de terra. Pronto. Vai aparecer esse Jounin aí no mapa. Mas caso ele não apareça, é só você sair e depois voltar pra cá. Então vamos falar aqui com ele. Vai aparecer o pássaro de novo. Pronto. Pronto, agora só pegar aqui. Vamos falar com o Jounin de novo. Então vou ter que sair daqui e vamos falar com esse carinha aqui. Agora vamos voltar lá pro centro. Falar com o Jounin novamente. You.
Agora voltar a falar com aquele ninja de novo. Vamos descobrir que esse ninja na verdade é o Kabuto. Então vamos ter que lutar com ele. Vou usar aqui o Naruto. Inimigo com regeneração constante de life. Ou seja, o sangue do Kabuto vai ficar enchendo. Vou botar logo aqui o modo Kyugo. Acabar logo com ele. Pronto. E se deixar o sangue dele enche todinho. Pronto, peguei o Jutsu de ilusão dele. Agora vamos voltar lá pro centro. Vamos falar com o Jounin novamente. Dessa vez vamos pegar o Jutsu do segundo Hokage, a parede de água. Vamos falar aqui com ele. Agora vamos ter que enfrentar o Kimimaro. Dessa vez eu vou usar aqui o Gaara, faz tempo que eu não usei. Você levou dois aqui. Condições: derrotar o inimigo 60 contagens e o inimigo com ataque aumentado. Sim, não. Você sumiu também. Pode se queimar. Isso. Então. Puxa, o Kaka é muito doido, cara. O Shukaku é a biju mais legal que tem, cara. Pena que aí foi esquecido, né? Pronto, agora só voltar a falar com o Jounin. Agora eu vou ter que ir lá pro campo de treinamento. Agora eu vou ter que lutar contra o Kakashi. Deixa eu ver um aqui bom. Eu nem sei, cara. Olha o Sasuke. O
Cadê o seu amaldiçoado? Ganhar a batalha e preservar pelo menos 2 níveis de chakra. Seu amaldiçoado me deixa com chakra infinito, né? Então não vou ter problema. Isso eu consegui acertar. Sai, Kakashi. Bom. Pronto, pessoal. Aí o Jutsu da parede de água. Vai aparecer aqui o Gaiori, que é para iniciar uma outra busca por Jutsus em dupla. Só que eu não vou fazer nesse vídeo, porque esse vídeo já está ficando muito grande. Então eu vou partir para pegar os últimos 3 Jutsus e encerrar. Os Jutsus em duplas eu vou deixar para o próximo vídeo. Vamos vir aqui. 3 pontos, cada um desses pontos é um jutsu diferente. Tem o jutsu de dragão, do dragão de água do Zabuza, tem um jutsu que eu não lembro de quem é, e tem o do Shikamaru. Vou estar pegando o primeiro do Shikamaru, que é o mais rápido. É só lutar com ele 2 vezes. Vamos aqui, Temari. Condições: ganhar a batalha e usar 3 itens ninjas diferentes. Mesmo que foi com a Tenten, né? Bem simples. Pronto. Ah, ele escapou. Toma. Esse jutsu da Temari é muito apelativo, cara. Toma. Pra finalizar. Segunda batalha, vou usar a Temari também. As mesmas condições da outra batalha, só que agora eu vou ter que usar a substituição 6 vezes. Vou ter que fazer ele me bater para poder eu sumir. Ai, viado, bate! Provavelmente ele vai ficar agarrando, cara, só porque é mais difícil de sumir. Só que eu sei sumir também, cara. Não adianta ficar de macetinho não, que eu sei sumir do mesmo jeito. Vai, viado, bate! Porra, quando é pra bater, tu não bate, né? Seu gay.
Isso, pronto, agora eu já posso te humilhar. Sai daqui. Vou te acertar o especial. Bom, alguém quer acertar? Seu merda inútil. Não sei o que a Temag viu em você, cara. Joga a Temag. Pronto. Joguei esse jutsu aí. Agora vamos lá no último ponto, falar com a Sakura e deixar o outro por último. Vamos escolher aqui a terceira opção. Aí vamos falar que o Kiba precisa de ajuda. Vamos falar aqui com o Kiba. Ele vai pedir para me ajudar ele a pegar o Akamaga. Eu tenho que conseguir pegar o Akamaga, ele tá ali. Deixa eu dar a volta aqui. Esse joguinho é bem chato, cara. Tem que ir bem devagar, senão o Akamaga vai meter o pé. Ele já está mais atento. Toma cuidado quando ele vira. Vai, calma, vira de novo. Isso. Bom. Agora é só entregar pro Kiba. Agora com a Sakura. Escolher a segunda opção. E tá aí, mais um jutsu. Dragão de Água dos Abus. Agora vamos falar aqui com o Ibizu. Então vou ter que lutar com o Konohamaru. Vamos lá. Eu não vou com a cara desse moleque. Na verdade, eu não gosto nem um pouco dele. Então vou botar algo que me mata e acabar com ele. Condições de ganhar a batalha, inimigo com a velocidade aumentada e fazer 10 ataques consecutivos no chão. Acho que eu não preciso explicar nada sobre isso, né? É bem simples. Tem vários personagens que podem fazer isso facilmente. O Kimimaga é um deles. Sasuke também é outro. Sasuke no nível 2. Demag também. Hashirama. Bota CS2 ativado. O que aqui chama chakra. Bota, tá bom. Bota, já foi 10 já. Porra, eu odeio esse moleque, cara. Ele fica fazendo esse jutsu toda hora. Bom,
Se fudeu. Pronto. Seu verme. Não, vou ter que ir lá no campo de treinamento. Training Field. Falar aqui com o Lee. Ele vai falar que a X-Zone tá lá perto da loja, no centro, então vamos ficar lá. Vamos falar aqui com a X-Zone. Ela vai pedir a minha ajuda pra pegar o Super Pig, porque o Super Pig fugiu, igual o Akamaru. Super Pig fica aqui nesse cantinho, então vamos dar a volta por aqui. E bem lentamente. Quase que eu pego Super Pig logo de casa. Vai, Super Pig, vira. Peguei. Agora vamos entregar aqui o Super Pig pra X-Zone. Ela vai me dar um item. Só tá entregando pro Ebisu. Agora que eu lembrei, cara, o jutsu que eu vou pegar é do saco. Tava tentando lembrar de quem era esse jutsu. Aí está, explosivo destruto com formação. Então esse foi o último jutsu. Agora como vamos saber se já temos todos os jutsus? Simples, só íamos aqui e vamos contar aqui no Naruto, tem que dar 19. Por que no Naruto? Porque como eu tinha dito antes, tem jutsus que alguns personagens não usam. Como por exemplo, o Orochimaru não usa o Chidori. E não me perguntem por quê, eles simplesmente fizeram um jogo assim. Então vamos contar aqui, a partir do Chidori. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19. Então tá aí, todos os jutsus. Neste vídeo eu também iria mostrar como pegar os dual jutsus, que são os jutsus em dupla. Só que o vídeo já ficou muito grande, cara, então eu vou deixar isso pro próximo vídeo. Valeu, pessoal. Então se você gostou aí do vídeo, aguarde o próximo. Falou, fui!